this. Somebody come look at this. Metal Gear Solid é um jogaço lançado em 1998. Este é o terceiro jogo da franquia e dessa vez temos um game com gráficos incríveis para a época e jogabilidade perfeita. Outro grande destaque era a câmera do jogo. Temos uma visão aérea, então vemos tudo por cima, e ao mesmo tempo que olhávamos para o nosso personagem, ficávamos de olho no inimigo logo à frente. Quando encostávamos na parede para nos esconder, a câmera mudava e ficava bem de frente com o personagem, o que fazia um efeito muito legal. E eu considero Metal Gear um jogo bem difícil, que eu lembro de passar horas e horas preso numa fase pensando o que fazer para conseguir passar. Então eu considero Metal Gear um jogo super marcante, que com certeza tem que estar entre os melhores jogos do PlayStation 1. Eu lembro que a primeira vez que eu joguei Gran Turismo, eu já conheci o Need for Speed, então o primeiro impacto não foi tão grande. Mas logo nos primeiros minutos de jogo, percebi que a jogabilidade desse clássico era perfeita, onde podíamos entrar nas curvas a toda velocidade, e o carro saía de lado, e para voltarmos para a pista, tínhamos que ter as manhas do jogo. Quando descobri um modo de jogo onde tínhamos que tirar as licenças para progredirmos, aí o game, que já era bom, ficou perfeito. Essas fases eram bem desafiadoras, e para passarmos, às vezes jogávamos horas e horas. Gran Turismo é um jogo épico que fez muito bonito no nosso saudoso PlayStation. Naquela época, eu já jogava bastante Marvel vs Street Fighter, mas eu pirei mesmo foi com o lançamento de Marvel vs Capcom, porque agora, além de podermos escolher os heróis da Marvel e alguns personagens de Street Fighter, também tínhamos a opção de jogar com alguns personagens incríveis da Capcom, com destaques para o Mega Man, o Strider e o Capitão Comando. A jogabilidade desse jogaço continuou excelente, estilo aos outros jogos da franquia. E outro grande destaque é que, como o PlayStation 1 já era um console muito poderoso, o jogo ficou praticamente idêntico à versão dos fliperamas. Então com certeza considero Marvel vs Capcom um dos melhores jogos do Play 1. Se eu usasse nesse top 10 aqui somente a nostalgia, eu iria colocar na lista o jogo Tekken 2, pois foi o jogo da série que eu mais joguei. Mas eu tenho que admitir que o jogo Tekken 3 é bem melhor, pois o game manteve a excelente jogabilidade da versão anterior, melhorou bastante os gráficos e incluíram vários personagens que eram incríveis. Com certeza o grande destaque deste jogo foi o Ed. Esse personagem é um lutador de capoeira e é considerado um dos personagens mais apelões da série. Uma lembrança muito engraçada naquela época, pessoal, e que irritava os melhores jogadores, era quando alguém que nunca jogou Tekken, um exemplo, sua namorada pedia pra jogar, e ela escolhia o Ed, e ficava apertando os botões igual uma louca, e te vencia, porque ele tinha uma série de combinações de golpes, então uma pessoa que nunca jogou com o Ed começava a apertar os botões e ia fazendo os golpes e te vencia, que era foda. Jogaço super marcante, com certeza. Para falar de Winning Eleven, ou como é mais conhecido hoje em dia, Pro Evolution Soccer, eu não vou escolher apenas um jogo dessa franquia, mas sim da história desse jogaço lançado para o PlayStation 1. Em 1994, a Konami lançava um jogo de futebol que faria um sucesso estrondoso, e esse game é nada mais nada menos do que o International Superstar Soccer do Super Nintendo. O sucesso do jogo foi imediato, e 2 anos depois, a Konami lançava o primeiro jogo da série Winning Eleven com o jogo World Soccer WE. E dessa série eu vou destacar os jogos Winning Eleven 97 e Winning Eleven 2000. Essa série trouxe um jogo com jogabilidade perfeita e com gráficos que impressionaram demais na época, e considero uma das melhores franquias de games de todos os tempos. É, pessoal, é bem complicado tentar expressar o que eu e meus amigos achamos na primeira vez que jogamos Spider-Man do PlayStation 1. E é claro que, para quem compara com um jogo de um PlayStation 4, por exemplo, o Spider-Man do PlayStation 1 é considerado mal feito. Mas no lançamento desse clássico, tudo aquilo era surreal. A jogabilidade era algo nunca visto. Toda aquela liberdade no jogo era incrível. Quando comecei a jogar e soltei a teia e o personagem ia saltando de prédio em prédio, eu fiquei muito impressionado com tudo aquilo. Fazendo um breve resumo, esse jogo foi revolucionário, com jogabilidade espetacular, efeitos sonoros impecáveis e com cutscenes muito marcantes. Então eu considero Spider-Man um dos melhores jogos para representar todo o poder do PlayStation 1.
A primeira vez que eu joguei Need for Speed foi no 3DO, mas a versão lançada para o PlayStation teve melhorias gráficas e foram adicionadas novas pistas e novos itens. Eu garanto que na época, pessoal, os gráficos e a jogabilidade de Need for Speed eram considerados perfeitos. Nesse clássico, ao invés de controlarmos o carro em pistas fechadas, com quantidade de voltas específicas, nesses jogos as pistas eram contínuas e isso era demais. Os detalhes das fases impressionavam. Eu particularmente gostava muito da fase da cidade e pirava com todos aqueles detalhes dessa fase. Com certeza um jogaço do PlayStation 1. É, pessoal, eu vou confessar pra vocês que eu considero o primeiro Resident Evil lançado para o PlayStation como o melhor jogo de terror de todos os tempos. E é claro que os jogos de hoje em dia têm gráficos muito melhores. Mas o clima de terror desse jogo, eu acho que os games atuais não conseguem ter. Logo na abertura do game, percebemos que o bicho ia pegar, porque aparecia um cara correndo, e em seguida ele era atacado e voava sangue para todo lado. O jogo se passava em uma mansão abandonada, e as músicas e os efeitos sonoros davam um clima de terror absurdo. Eu particularmente lembro de duas cenas muito marcantes desse jogo. A primeira cena era logo no começo do game, quando chegávamos em um zumbi, e a cena era chocante. Vou colocar aí para vocês relembrarem. Essa cena é foda, pessoal. Na segunda, o susto não era por causa de uma imagem forte, mas sim por causa do som. Em um determinado lugar, estávamos andando tranquilamente, e de repente a janela se quebrava e fazia um barulho absurdo. Quem jogava a primeira vez nessa fase, passava um super cagaço. Curte a cena aí. Com certeza um dos melhores jogos do PlayStation. E chegou a hora de falar de um dos jogos que eu mais joguei naquela época. E esse jogo épico é o Tomb Raider 2. Eu lembro que tudo nesse jogo era perfeito, pessoal. A começar pela abertura, onde aparecia uma tela de seleção muito bem feita e com uma música espetacular. A jogabilidade era revolucionária com movimentos perfeitos. E é claro que rola uma zoação com os gráficos dele hoje em dia, porque era tudo bem quadradão. Mas pra quem jogou ele naquela época, com certeza se lembra da perfeição desse jogo. A movimentação da personagem era muito bem detalhada. Eu lembro que quando subíamos em um paredão, ela fazia várias posições e sons para evidenciar a dificuldade de subir ali. Quando puxávamos uma pedra grande, o efeito era muito bom também. Nesse jogo, temos que seguir por diversas fases, coletando itens e chaves para podermos prosseguir. Considero Tomb Raider 2 um dos melhores jogos do PlayStation e com certeza um dos melhores jogos de todos os tempos. Para escolher o primeiro lugar dessa lista, eu fiz uma análise de um jogo que eu gostava muito e que representasse bastante o PlayStation 1. E depois de pensar muito, escolhi o grande clássico Crash Bandicoot. Este game foi lançado em 1996 e trouxe um novo personagem meio maluco que é bem rápido e gira estilo Tasmania. Os gráficos desse game são incríveis para a época. Inclusive, esses dias eu olhando o remake lançado e comparando com o jogo do PlayStation 1, eu fiquei mais espantado ainda como o jogo era bem feito. A jogabilidade é bem diferente dos jogos convencionais, pois já na primeira fase andávamos para dentro da tela. Depois vimos ao contrário, de trás para frente. Tinham fases estilo jogo de plataforma. E essas diferenças de fase eram bem legais. Podíamos pegar frutas e jogar em uma fase bônus. Quando pegávamos espécie de máscara, vinha um grito e agora podíamos ser atingido uma vez sem morrer. Porque nesse jogo aqui não temos life. Com certeza Crash é um jogaço e um dos jogos mais marcantes do PlayStation 1. É, chegamos ao final de mais um Top 20 aqui no canal Games das Antigas. E eu tenho que falar uma coisa pra vocês, pessoal. No Top 20 Master System Nintendinho, vocês podem observar que eu coloquei pelo menos um jogo estilo RPG. No Master System eu coloquei Final Fantasy e no Nintendinho, se eu não me engano, foi Legend of Zelda. E no Super Nintendo, por exemplo, que tem vários jogos bons, excelentes jogos RPG, eu não coloquei nenhum. É que eu tenho que confessar pra vocês, pessoal, que infelizmente eu não sou muito fã de jogos RPG.
Aí eu sei que a maioria dos jogadores amam jogos de RPG, mas realmente, como eu falei, eu não sou muito fã. Então assim, apesar de ter colocado no Master System e no Nintendinho, quando chegou a vez do Top 20 Super Nintendo, eu pensei assim, pô, a lista de Top 20 melhores jogos é algo muito pessoal. Então eu não curto jogos de RPG, não vou colocar. Mas, pensando muito, no PlayStation 1 eu decidi colocar um jogo como uma menção honrosa mesmo, um jogo que é considerado por muitos o melhor jogo de videogame de todos os tempos. E esse jogaço é o Final Fantasy VII. Final Fantasy VII foi lançado em 1997 e foi o primeiro jogo da franquia a usar gráficos computadorizados tridimensionais, possuindo personagens totalmente renderizados em cenários pré-renderizados. A história do jogo segue Cloud Strife, um mercenário que se junta à organização ecoterrorista Avalanche, a fim de impedir que uma mega corporação drene toda a vida do planeta com o objetivo de usá-la como fonte de energia. A jogabilidade desse clássico é dividida principalmente de três grandes áreas: um mapa do mundo do jogo, mapas de campo e telas de batalha. Os gráficos e efeitos sonoros deixaram muitos jogadores de boca aberta, pois são perfeitos para a época. Final Fantasy VII é considerado um dos melhores jogos da franquia e fez um grande sucesso no PlayStation 1. É, pessoal, e agora sim chegamos ao final do vídeo. E o Alô da Vez vai para o Cairo Barbosa, para o Thiago Soares, para o Matheus Ribeiro, o Paulo Almeida, para o Lucas Fernando e para a Maria Beatriz, que é filha do meu grande amigo Vitor Hugo. Obrigado de verdade, pessoal, por acompanhar o canal. Forte abraço e até a próxima.